7h37 da manhã. Saindo agora da pousada Rivas, em Pipa, no Rio Grande do Norte. Vamos agora a Morro de São Paulo, na Bahia. Pessoal, a pousada Rivas fica a 3 minutos aqui, ó, da rua principal de Pipa. Ou seja, você tá perto da muvuca, de tudo, e ao mesmo tempo tá longe do barulho provocado por ela. Oi? Não? Café da manhã aqui da pousada é campeão, né? Pessoal, a gente agora se vê lá na BR. Um abraço, até mais.